I've got this feeling, I'm feeling you could be the one. I see no reason why I should ever let you go. Don't wanna wake up if I'm dreaming, because you know I can't get enough of this feeling you're giving me. Don't wanna wake up, no, I don't wanna wake up. I don't wanna wake up without you, baby, without Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo pro canal. Acabei de chegar da rua, né? Fui na academia, depois eu dei uma passadinha no sacolão, que é lá no centro mesmo, né? Já aproveitei, dei uma reabastecida, né? Comprei algumas frutas, verduras, comprei um queijo, né? O nosso queijo de sempre, não pode faltar. Já tinha uns 4 dias que eu tava sem queijo. Ah, acho que não tem isso não, uns 4 dias, mas parece que tem um mês que eu tava sem queijo, né? E eu fico assim, doidinha, né? Aí ontem até pedi pro Joel passar lá e pegar pra mim. Falou assim, bem, tá muito cheio, eu não vou lá não. Amanhã, na hora que você sair da academia, você vai que tá mais tranquilo. Porém, tava cheio também, por isso que eu nem gravei lá pra vocês, né? Foi assim, uma coisa bem rapidinha mesmo, né? Porque quanto menos tempo a gente ficar em lugar muito cheio, melhor, né? E eu vou ficando sem graça também, né, gente? A gente tá gravando ali e tava muito cheio mesmo. E conforme as coisas forem passando, a gente vai compartilhando. E pra você que gosta desse tipo de vídeo, de rotina de dona de casa, de faxina, de receitinhas, de diquinhas e muito mais, né? Se inscreva aí no canal, venha fazer parte da nossa família também. Já deixa o seu joinha, que é muito importante pra nós. E clica no sininho pra não tá perdendo nenhum vídeo. E é isso. Bora pra mais um vídeo. Gente, deixa eu compartilhar aqui algumas coisinhas que eu comprei, né? Lá no sacolão. Comprei esse milho, achei que tava bem bonito, olha. Minha boca até enche d'água, gente, na hora que eu vejo um milho assim, mas eu tô querendo fazer ele cozido mesmo. Comprei uma batata, cenoura, né, pra gente, eu já comprei em cenoura um pouquinho mais quantidade, porque eu faço salada, né, e faço bolo também. Comprei um inhame eu gosto de comprar em pouca quantidade, que eu morro de medo de perder o inhame. Comprei beterraba, manga, banana caiu de um tanto, gente, banana tava R$3,98. Comprei abobrinha. Ah, eu comprei esse alho aqui, ó, granulado, já fritinho, tá vendo? Vou ver se ele é bom, né? E comprei nosso queijinho de todo dia, uma alface, alho, o alho também, gente, não sei se vocês lembram, teve uma vez que eu gravei no mercado, o alho teve o quilo 26 e alguma coisa, tava R$18. Comprei essa batata aipo, banana de fritar, vai estar um pouquinho verde, que é a marmelo. Comprei maçã, ainda tem maçã aqui em casa. Comprei cebola, comprei uva, que eu tava com muita vontade de chupar uma uvinha. Nossa, olha que delícia, amo. E comprei nosso mamãozinho de sempre, né? Pouquinha coisa mesmo, mas graças a Deus, né, gente? Vamos ser gratos a Deus. E eu também não fico comprando muita coisa, porque aqui em casa a gente não é de muita verdura, de muita fruta, é só o básico, né? Então, assim, não adianta querer ir lá comprar umas coisa assim, tipo almeirão, giló, marido até gosta, podia ter trago giló pro marido, coitado, esqueci, mas depois eu compro aqui perto de casa. Eu quero comprar também uma cabotiá, mas aqui perto de casa também, eu vou comprar ela já picadinha, prontinha, que eu tô dando prioridade para as coisas práticas da vida, né? Couve também, compro aqui perto de casa já picadinha, sabe? Então essas coisinhas eu não trouxe, giló, a couve e abóbora picada, porque eu compro aqui perto de casa mesmo, que aqui vende fresquinha e já picadinha. E é isso. Essas comprinhas de sacolão, ó, ficou em R$108,78. Tá vendo? Ó, né? Aqui é o preço das coisas? É o preço, ó. Tá vendo? Ó, o queijo tá R$29,98 o quilo. A banana prata, tá vendo? R$3,98. Abobrinha, R$6,98. Beterraba, R$3,89. O inhame R$4,98, milho R$5,98, mamão R$3,98, batata R$3,98, cebola também. O alho, ó, tá vendo? R$18,90 o quilo, né? Cenoura vermelha R$2,98, bem baratinho, ó. Banana terra
da terra, mas na verdade essa é a marmelo, mas acho que é o mesmo preço, R$4,98, alho a granel, aqui tá, nossa, aqui tá R$45, ela bateu, tava R$18, não tô entendendo isso aqui não, gente, ela bateu, ah, entendi, é o alho granulado que eu comprei, o quilo dele no R$45, porém o pacotinho ficou em R$4,41, é, batata aipo, R$11,98, ela é cara, mas porém, pouca quantidade, ó, ficou em R$5,69. A maçã tá R$8,98, manga R$4,98 e a uva, ó, R$9,98. E alface R$2,98. E é esse. É esses os valores que estão aqui na minha cidade, né, mais ou menos de sacolão. Gente, outro dia por aqui, na verdade, sextou, né, meu povo? É, hoje eu nem fui pra academia, porque minha mãe vem pra tá passando as roupas pra mim, né? Eu tenho que editar um vídeo ainda, mas antes de editar esse vídeo que me tá liberando pra vocês, eu quero dar uma organizada aqui na área externa, sabe? Porque ontem essas meninas pegaram um copinho de Danone, gente, mas virou 1000 pedaços. Na verdade, foi cacau, né? Ela quebra ele em 1000 pedaços, mas o prazer dela é só quebrar mesmo, sabe? Então, assim, tem que fazer uma limpezinha aqui. A garagem tá precisando de uma boa limpeza, né? Vou lavar. E é isso, né? Gente, olha a situação que tá isso aqui. Cacau pica em 1000 pedaços. Né, Cacau? Custosa. E a garagem tá mal sujeira, olha só. Olha. Né? Olhando assim, dá a impressão que não tá tão sujo, gente. Mas tá muito sujo, né? E é isso, nossa, minha samambaia precisa urgente de uma água, a casa já tá começando a ficar até cinza. E eu sigo aqui vendo jornalzinho, gente, adoro assistir jornal de manhã. É os únicos jornais que eu gosto de assistir, é esse pela manhã, sabe? Até Bom Dia Brasil. Então bora lá, começar a fazer uma limpezinha básica aqui, nada de lavar, só vou lavar a garagem mesmo. E aqui tá assim, ó, né? Tá até limpo, mas é esse cisco mesmo que vai juntando, esse, opa, e esses negocinho de plástico, né? Do copinho de iogurte. E é isso. Gente, agora por aqui, ó, tá tudo limpinho, né? Eu vou fazer uma limpezinha, dar uma organizada, na verdade, ali na cozinha, antes de eu lavar a garagem, sabe? Preciso também jogar uma água na minha costela de Adão e na minha, como é que fala? No meu Lírio da Paz, Cacau. Pus um tapetinho limpinho aqui. Nossa, eu tô achando que a minha costela de Adão tá demorando tanto pra desenvolver, gente. Mas assim, eu acho que ela tá no lugar que ela gosta e tal. Às vezes eu tô jogando pouca água, né? Eu vou passar a jogar mais água nela, né? Regar ela mais pra gente ver. Aqui na cozinha tá assim, ó. Só umas baguncinhas mesmo do café, né? E meu pisco tá bem sujo, ó. Tá vendo? Tá bem sujinho. E por aqui também temos um fogão sujo. Limpo não. Por aqui temos um fogão sujo também, ó. Vou fazer uma limpezinha básica nele pra deixar limpinho, né?
Gente, por aqui, ó, a pia já tá limpinha, né? Já até coloquei um feijãozinho aqui pra cozinhar, ó, tá vendo? Vou tá colocando esse feijão agora pra cozinhar. Por aqui já temos uma água aquecendo, né, pra me cozinhar o feijão. E aqui até desliguei, gente. O que que tem aqui cozinhando? Na verdade, eu lavo meu coador. Sempre me pergunta, Aninha, como é que você deixa seu coador de pano? Porque esse coador é de pano, tá, gente? É limpinho, porque a maioria vai escurecendo, né, gente? E eu não gosto dele preto, tá? Então, isso é uma coisa minha. Se é certo, se é errado, eu não sei, gente. Eu vou continuar fazendo porque é uma coisa minha e eu gosto. Eu prefiro desse jeito. É, assim que eu tiro o pó, né, jogo todo no lixo, eu venho aqui na pia, enxago, né, tiro o excesso. Depois eu coloco umas gotas de detergente, esfrego bem com as mãos. Depois eu enxago bem. Aí eu coloco um pouquinho de água aqui nessa leiteira, coloco ele dentro e deixo ele dar uma fervida. Pra tirar algum excesso de sabão, alguma coisa que ficou nele, sabe? É, aí eu deixo secando, aí depois de sequinho eu guardo. Gente, olha só, tudo limpinho por aqui. Aguei bem minha samambaia, que ela tá ficando até cinza, gente. De tão sequinha que ela tava, tadinha. Aí, ó, lavei tudo, ó. Só não rapei. Aí eu aproveitei, joguei uma água aqui. Tô precisando lavar essa janela, sabe, gente? Mas hoje eu não vou mexer com isso não, por causa que eu tô cheia de serviço. Aí eu dei uma jogada de água aqui. Aqui tá aqui. Eu joguei e dei uma varrida, sabe? Mas essa parte aqui também tá precisando pegar uma... Dar uma boa esfregada, sabe? Vou bater a máquina. Na entrada da casa, eu dei uma boa esfregada com a vassoura, esfreguei os portão, então tá tudo limpinho. Gente, já estamos aqui no cafezinho da tarde, ó. Mantei uma mesinha especial aqui pra minha mãe, né? Ó, que delícia. Aí eu corri mais cedo na padaria aqui próximo à minha casa, comprei uma rosca, pãozinho, né? O pão, na hora que eu comprei, tava saindo do forno. Mas já tem um tempinho, né? Tá bom, tá valendo, né? Comprei essas rosquinhas de nata aqui que eu simplesmente amo. Acabei de passar um cafezinho fresquinho. Bom apetite pra nós. Gente, eu tava até comentando lá no Instagram, aliás, postei uma foto. Olha que mimo desse paninho de prato. Nossa, muita delicadeza. E estará disponível na nossa lojinha semana que vem. Aí tem outras estampas que eu vou estar tirando a foto e postando lá no Instagram pra você estar vendo. Gente, mas é um mimo, né? Ó, todo artesanal. O saco dele é muito bom, sabe? Enxuga mesmo e branquinho. E olha só, gente, quantidade de roupa que a minha mãe hoje passou pra mim. Hoje já me salvou. Glória a Deus. Falou aí, pessoal, mãe. Oi, boa tarde. Muito difícil aí, mãe? A senhora acha complicado passar roupa?
Vim aqui passar a roupa? A senhora se sente ainda ativa, né, mãe? Com muita energia, né? É porque já teve inscrita que já falou assim, nossa, você não acha que a sua mãe tenha que ficar em casa, quietinha, parada? Porque ela não tem mais idade para estar mexendo com isso, ficar o dia inteiro passando roupa. O que a senhora acha dessa opinião? Claro, porque eu acho assim, né, gente? Igual eu já comentei, eu acho que não significa que com o passar dos anos que a gente fique inútil, não. Igual minha mãe tá falando, ela gosta de se sentir útil, né, mãe? É, minha mãe gosta, já comentei com vocês, minha mãe é ativa, ela gosta de trabalhar, ela mexe com cozinha. Então, isso aqui pra ela é uma terapia, gente. Melhor do que ficar em casa, sentada lá, sozinha, depressiva, né, mãe? Assistindo só a televisão e comendo. Que nós tá conversando, tá batendo papo, tá distraindo. Eu tô sozinha, né? Pois é. Então vamos tomar um cafezinho da tarde. Gente, deixa eu compartilhar esse kit, né, que a Bem Brasil enviou aqui pra nós, ó. Ai, que delícia, né? Verão mais refrescante e saboroso com Bem Brasil. Verão da família Marques, né, ó, de Bem Brasil para Aninha Marques. E nessa sacola, gente, eles enviaram esses 4 copinhos, olha que legal, gente. Nossa, veio também essa esteira, eu até comentei lá no Instagram, que eu tava postando lá agora, se essa esteira tivesse chegado uns 2 meses antes, né, a gente teria levado ela pra praia. Mas não vai faltar oportunidade, né, meu povo? Esteira pra praia, tudo pra gente tá curtindo o verão. A gente não pode estar viajando agora, mas aí a gente curte em casa mesmo, né? Eu não conto pra vocês, mas de vez em quando, quando dá tempo, né, meu povo, a gente toma um solzinho lá no fundo. Então a esteira também vai ser útil. Aí é que veio esse cartãozinho, ó, Aninha. Após um período tão desafiador, chegou a estação mais quente, alegre e colorida do ano. E é isso mesmo, piscamos e o verão está aí, né? E por isso, a Bem Brasil, queremos que você aproveite ao máximo essa estação de forma leve e saborosa. Né? Então, pegue os óculos, olha aqui que legal, ó. É igual eu comentei aqui, ó. Então, estenda a canga na sala ou na varanda, pegue os óculos escuros e chame todos da casa para curtir o verão da família Marques, né? Aqui tá a foto da minha família, que a gente ama, presente de Deus. E é isso. Ah, e aqui também nessa sacola a gente vê esse kit de garfinhos. Olha que legal, amei. Muito bonitinho, né? E útil demais. Que veio essa bolsa térmica aqui recheada de produtos Bem Brasil, que eu vou estar abrindo agora. E vamos lá, gente. Os produtos da Bem Brasil. Eu até dava um comentário lá no Instagram, que acho que muitas de vocês não sabem, né, gente? A fábrica da Bem Brasil aqui na minha cidade, que era Araxá. A matriz mesmo, né? Tem a filial em Perdizes, que é aqui próximo também. Mas a matriz mesmo é aqui em Araxá, né? E a gente se orgulha por isso. Porque é uma fábrica que, né, tá só expandindo cada vez mais e para todo lado, né, do país tem a marca Bem Brasil. Então, ó, e é uma marca boa, né, gente? Vamos ser sinceros. Então, veio essa batata tradicional, batata palito. Amo, gente. Ainda falei pro Joel essa semana, que se bem, tô com vontade de comer uma batatinha bem frita, bem gostosa, sequinha. E eu esqueci de comprar nas compras. Temos batata agora. Veio também, ó, as batatas de carinha. Gente, essa batata aqui é deliciosa.
Muito boa mesmo. Veio também essa batata aqui. Eu não sei falar muito bem o nome, mas eu acho que é batata noisetes. Ó, é umas bolinhas. Olha que legal. Nossa. Maridão vai amar, né? Pra tirar gosto, né? Pra tudo, né, gente? Pra gente fazer nas nossas refeições. E o que eu achei também muito interessante é que tem mandioca palito, gente. Eu não sabia, gente. Uma mandioquinha frita vai ser bom pra lá, né? Que delícia. Então, a Bem Brasil também agora trabalha com a mandioca palito. E temos mais batata palito também. Ai, amo, gente. Eu amo demais. Nossa. Falou que é batata frita, seja no óleo, seja na airfry, né? Na airfry é mais... É saudável, gente, mas uma batatinha frita também no óleo de vez em quando não faz mal pra ninguém, e ela fica tão, mas tão saborosa, minha boca até enche d'água. Mas é isso, agradeço a todos da equipe Bem Brasil, meu muitíssimo obrigado, simplesmente amamos. Ah, gente, e essa batata aqui, ó, ela a palito e a mandioquinha pode até ser frita no óleo, mas essa carinha aqui, essa aqui, ó, ela é feita na airfry ou no forno, tá? Mas as outras também ficam uma delícia na airfry. Gente, é isso. Só quis mesmo compartilhar um pouquinho da minha rotina aqui com vocês, né? E eu queria fazer um comentário aqui com vocês, né? Teve uns dois comentários que falou assim pra mim, né? Eu até comentei aqui no vídeo, né? Em relação a minha mãe tá vindo passar roupa pra mim. É, nossa, coitada da sua mãe, já não tem idade mais pra tá passando roupa, né? É hora dela descansar e tal, gente. Quando eu estava operada, eu cheguei a comentar com a minha mãe: mãe, com a lojinha agora vai ficar apertada, eu vou ter que arrumar uma pessoa pra passar roupa pra mim, porque o que eu mais enrolo no serviço de casa é passar roupa. É, porque nos dias que ela tava aqui, ela tava me ajudando, ela, né, a Maria ficava por conta da casa, ela ficava por conta da cozinha e tava passando as roupas pra mim. Ela falou assim: não, eu tô em casa parada, à toa, sem poder trabalhar, porque você sabe, eu gosto de trabalhar, minha mãe é cozinheira, né, gente? Então, depois da pandemia, parou tudo. Então, ela falou assim: não, eu tô lá em casa à toa, às vezes eu fico querendo caçar alguma coisa pra fazer, não tem nada pra fazer, eu venho aqui e passo essa roupa pra você. Sua roupa não é difícil, né? Não tem camisa pra tá engomando, não tem roupa social, não tem roupa de cama, porque roupa de cama eu não uso passar, né, gente? A não ser virol. Agora lençol eu só pego e dobro, toalha não tem pra passar, então que as roupas aqui de casa é roupa básica, calça, camiseta, vestido, né? Então é coisa simples mesmo. Pra você, eu mesmo venho e passo pra você, não precisa pagar outra passadeira não, né? Que aí eu venho, enterro aqui, e aqui em Araxá, gente, e eu acho que as pessoas têm que levar por esse lado. Quando a pessoa fica idosa e não tem condições mais de estar trabalhando, né, de estar fazendo alguma coisa, de se sentir ativo mais, que a pessoa não é mais ativa, tudo bem, mas a minha mãe, ela é muito ativa, eu já comentei isso com vocês, a minha mãe é muito ativa, então ela gosta de mexer com cozinha, ela só não mexe com faxina, com essas coisas de casa, mas cozinha, roupa, ela gosta, ela fala que gosta. Então, só por isso, né, que eu aceitei ela tá vindo passar pra mim, que se ela falasse: ah, não, não dou conta mais disso, não, passava pra você e tal. Mas não, ela se ofereceu, ela quis vir me ajudar. Eu mesmo tempo ajudo ela, né? E a gente, é bom que ela passa o dia aqui com a gente, tá sempre aqui, né? Então a gente fica muito feliz por isso. Mas, gente, não leve pelo lado de exploração, não. Pelo amor de Deus. Aqui em Araxá, muitas empresas estão contratando idosos que ainda se sintam ativos, né? E tem muitos que é muito ativo, pelo menos aqui na minha cidade, gente. Tem uns idosos que eu fico assim, eles têm mais energia, mais disposição do que um jovem. Então, eles não querem se sentir como um velho inútil, gente. Sabe? As pessoas têm que pôr isso na mente. Por isso que eles adoecem mais rápido, né? Fica depressivo, entendeu? Porque a própria família exclui o idoso, acha que ele não serve para mais nada, que ele não tem condições para mais nada, não pergunta se ele ainda se sente bem, se ele se sente ativo para estar realizando alguma atividade. Aqui tem idoso que trabalha em supermercado, tem idoso que trabalha em posto de combustível, tem muitas idosas que trabalham em casa de família. Por quê? Porque gostam, né? Porque gostam de se sentir ativas. Umas trabalham por precisão mesmo, né, gente?
Mas a maioria dos idosos que as empresas contratam é exatamente para isso, para eles não ficar em casa. Eu já conversei com dois idosos do supermercado, eles falaram assim: nossa, eu me sinto tão bem me sentindo ativo, trabalhando, podendo sair de casa todos os dias, porque em casa eu me sinto inútil. Então isso é muito triste. Trate o idoso como uma pessoa inútil, né? Pensando só por esse lado, trabalhou tanto na vida, agora tem mais aqui descansar, fica em casa quietinho e não fazer mais nada. Faz isso não, tá? Se, a partir do momento que ele fala assim: eu não dou conta de fazer mais nada, eu não quero, tô cansado, trabalhei minha vida inteira, respeita. Mas a partir do momento que o idoso fala assim: eu me sinto ativo, como a minha mãe falou, eu sou ativa, né? Então, assim, eu gosto dessa movimentação, né? De poder fazer alguma coisa. Então, aceite, gente, né? Só que claro que cada caso é um caso, né? A tia Sebastiana, gente, ela já tem mais de 60 anos. Vocês têm que ver o tanto que ela é ativa. Ela é mais ativa do que eu, sabe? E ela faz torta, ela faz pão de queijo pra vender, e ela cuida da casa, e ela lava, ela passa, e ela cuida de neto. Então ela é muito ativa, sabe? Ela é muito elétrica. Então ela fala assim: se eu parar, eu sei que eu vou adoecer, né? Porque quando para, a gente adoece. Então, assim, essa é a nossa forma de pensar. Se vocês pensam diferente, respeite, tá? E é isso. Muito obrigada pelo carinho, pela presença de vocês aqui sempre. Um beijo grande no coração de todos. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau.